para a Ponte Preta! Júnior Santos bateu no canto! Gol! Da Ponte Preta! Júnior Santos, ele bateu no cantinho, numa tabela na entrada da defesa esmeraldina. E toma em contra-ataque agora com o Júnior Santos. O grandalhão, atacante da Ponte Preta, é bom, é rápido. Ele escapa pelo lado esquerdo, vai exatamente nas costas do Alex Silva. Voltou para o André Luiz, ele bate forte, ele bate para o meio. Ele bateu! Gol! Da Ponte Preta! Eu avisei, o André Luiz, ele pinta pro meio e bate forte, ele bateu um canudo, o Marcos ainda tocou na bola, falha ou não falha, é mais um gol da Ponte Preta no Campeonato Brasileiro. Olha ali o time do Goiás com o Michael, cruzou pela direita, olha o gol! Michael, o endiabrado Michael foi na ponta direita e cruzou. Thiago Luiz. Inacreditável a cena do time da Ponte Preta. O Goiás vai cobrar esse escanteio, vem embora pro tumulto. Vai subir ali o Vitor Ramos. Ela voltou no Kaique. Manda na área de novo, Kaique. Não demora não, Kaique. Olha lá o gol do empate. Olha o gol. É gol da rata, é gol da índice.